Quer comprar e vender skins com segurança pelo melhor valor do mercado? Utilize o Market CSGO. Nele você pode vender as suas skins pelo valor que quiser e também pode comprar suas novas skins pelo melhor preço do mercado, com muitas opções de depósito e fácil retirada do seu dinheiro. Era essa plataforma que todos estávamos esperando. Entre agora mesmo, link na descrição. Salve! Salve, rapaziada! Pra quem não me conhece, eu sou Saulo e, manos, hoje estamos aqui novamente no CSGO.net para abrirmos muitas caixas de skins de CSGO. Se você é novo aqui no canal, não se esqueça, já deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho de notificações para não perder nenhum vídeo. Hoje eu estou aqui no CSGO.net com 700 dólares e 700 bonus points e eu já vou começar fazendo a boa, tá ligado? Eu vou começar abrindo 5 caixinhas do Fallen aqui só pra ver o que vai dar. Mano, se vier um dos itens dourados aqui, eu pego pra mim. Ai, não veio nenhum. Tá, mas veio duas que eu conformo de uma cabula de Sport. Tá, 240 dólares. Não foi aquilo péssimo, tá ligado? É, tá bom. Ah, se você quiser depositar aqui no CSGO.net, o link do site tá aí na descrição. Você clica nesse botãozinho verde aqui na esquerda e utiliza o cupom promocional SAULO, S-A-U-L-L-O, pra ganhar 35% de bônus do seu depósito. Além de você ganhar 35% de bônus do seu depósito, você participa dos sorteios mensais utilizando o cupom SAULO. E o sorteio mensal do mês de dezembro é de uma Butterfly Crimson Web no valor de R$3.000. Pra participar, é só depositar no site utilizando o cupom SAULO e mandar print no formulário que está na descrição. Quanto mais vezes você utilizar o cupom SAULO, maior é a sua chance de ganhar. Além de você receber esses dois benefícios, de ganhar 35% e participar do sorteio mensal, você ainda pode girar a roleta de bônus, que é essa daqui, que você ganha alguns brindes, ó. E inclusive você pode ganhar dinheiro de graça, 50% de desconto em qualquer caixa. Vale a pena utilizar o cupom SAULO aqui no CSGO.net, o link do site tá na descrição. Então vamos, galera, estamos com 255 bônus points ainda, vamos insistir na do Cold, mano. 4 cartinhas do Cold. Dá-lhe que dá-lhe. Se vier uma Case Hardened, eu pego pra... Para! Ai, papito, quase que veio! Tá ok, veio uma de 46, uma de 28, uma de 23, uma de... 121, tá ok, não foi péssimo. E, mano, também temos as novas caixas da semana de descontos de neve, de inverno, sei lá, Winter Discounts, que são as caixas Winter Fun, Snowman, Cold Discounts, Winter Discounts e White Bears, ou seja, ursos brancos. Vamos ver primeiro essa Winter Fun, que é a mais baratinha, custa só 60 centavos. E, ó, pode vir umas skinzinhas legais, inclusive tem uma aqui que eu quero bastante, que é... Opa, deu bom pra caramba, 13... 18 dólares, a gente gastou 5. A gente ganhou 18 gastando 5. Você é louco. Ó, eu quero essa P250 Cialeira. Eu quero essa. Por que que eu quero? Porque eu tô querendo montar um kitzinho verde no meu CS. Inclusive, a gente pode ir atrás de uma faquinha verde hoje, hein? Uma gama Doppler ou algo do tipo. 7 dólares, profitamos, mano. Todas as vezes que a gente abriu, a gente profitou. Agora, caixa Snowman, boneco de neve. Pode vir na Vaja, show de bola. Custa 1,50 pra abrir ela. Tomara que venha na Vaja, né? Imagina ganhar uma faca numa caixa de 1 dólar. É louco. E essa beretas duplas vale uma grana, mano. Mais ou menos, né? 3 dólares, mas pagou pelo menos, tá? 16,60, profit. Mais 10. Opa, veio uma skin vermelha, 16 dólares, profit de novo. Profit de novo. E... Uai, mano, na hora que eu li fade, eu achei que era Glock fade, eu já fiquei, nossa. 23 dólares, profit de novo, gostei. Agora, cold discounts. Ok, essa caixa já pode vir duas facas, uma Gut Knife Brightwater e uma Navaja Knife Stained. Então vamos abrir ela 10 vezes, cada caixa custa 4 dólares e 90 centavos, 4,90 cada caixa. Mas pode vir umas skins verdes. Para. Mano, se para aqui ia ser God, hein? Mas se para aqui deu bom também. Essa aqui é boa, boa. 48 a gente gastou, 44, mais 10. 64. Mano, tá dando bom. 39. Agora já perdemos 5 dólares. Mas esses 5 dólares já recuperamos agora. 52. Mano, últimas 10. Últimas 10 dessa que a gente já vai pra próxima caixa.
Mano, mas resumindo, mano, pra mim, na minha visão, se você vai abrir caixa aqui no CSGO.net pela primeira vez, começa abrindo as caixas da semana. Porque elas são muito boas e geralmente elas vêm com uma porcentagem maior de vir coisas boas. Porque, né, são as caixas especiais da semana. Então eu acredito que elas tenham um buffzinho nelas. Show, ó. Essa caixa aqui é a Winter Discount Sale. Ela custa $7,50. Mano, e pode vir Gucci Lore, Shadow Tiger Tooth, Bowie Tiger Tooth, USP Kill Confirm. A casa imóvel. Vamos abrir 10 vezes ela. 10 vezes ela de interessante. Além disso, eu acho que é isso. Ah, Wildfire e AK Fuel Injector também, né? Mas não veio nada de excelente. Ah, mas foi profit. Foi profit, mesmo não vindo nada de excelente. 83 profit de novo. Mano, a gente só tá profitando nas caixas da semana. É muito difícil perder muita grana na caixa da semana, porque tipo, você perde uma, você recupera na outra. Mano, é muito bom. Passa. Tá, mas veio a Wildfire. $260 alto Wildfire. Que profit do caramba. Safe. $260. Provavelmente ela vai vir Factor New Stat Track. Isso é louco. Mas eu vou vender ela também, porque a nossa missão aqui é conseguir um kit verde, né, mano? Nossa missão aqui é a faquinha, então vamos farmando grana pra conseguir essa faca. Mano, que caixinha bolada. Eu ia falar palavrão aqui. Caixinha insana, mano. 49 agora já foi um preju. 53 é melhor a gente pular de caixa aqui. É verdade. Vamos pra White Bears, Ursos Brancos. Essa caixa pode vir Gut Stained, Nomad Stained, Estileto Stained, Hand Wraps Letter. Tá, mano, pelo que eu percebi aqui, a temática dessa caixa é um pouco mais voltada pro branco, né? Porque, ursos brancos, né? Faquinha branca, eagle branca, tudo branco. Vamos abrir 10 vezes essa caixa, custa $10.90. Vamos ver se a gente consegue ganhar uma faquinha nela, hein? Tomara. Que alp que é essa? Silk Tiger. 94, ok. Mano, que alp que é essa? Ah, é a nova alp da caixa Havoc. Já tem no CSGO.net. Isso é louco. Ah, os caras tão bolados. Vai tirando. Olha só, já tem alp nova no site, cuzão. Vai, respeita. Nada de muito bom de novo. Vamos abrir uma no modo rápido. 104. 88. Boa! Ganhamos a faquinha Estileto Knife Stained. $182 no total. Boa demais. Profitaço. 90. Vamos mais 3 vezes, ó. 1, 2. Profit. 3. Vai só mais uma. Profit de novo. Só mais uma agora no modo normal. Vai pra finalizar e a gente ir atrás da nossa faquinha verde. Estamos querendo montar um kit verde no CS. Eu já tenho a luva. Inclusive a luva é muito top com um float muito bom. Essa luva tá field tested com float 0.15. Ou seja, é uma minimal wear. É uma luva minimal wear, só que escrito field tested. Só isso. Tá, o que a gente vai fazer então pra ir atrás dessa faca? Basicamente, iremos abrir pra começar 5 caixas de faquinha, mano. E vamos cruzar o dedo pra dar bom, tá ligado? Bugou a animação aqui, eu não sei porquê. Tá bugada a animação, mas dá pra gente ler os nomes, ó. Flip Gamma Doppler! Já conseguimos! Já conseguimos o que a gente tava querendo. Ganhei a Flip Gamma Doppler. E ainda conseguimos uma Karambit Autotrônica. Mano, que profitzinho lindo. Ah, mano, na moral, esse site é o melhor. Eu amo CSGO.net. O link do site está aí na descrição, caso você queira testar a sua sorte. Podia passar, né, pra Karambit Slaughter, mas não. A 270, vou vender essa daqui, dá pra gente abrir mais uma caixa de faca. Vamos no modo rápido. Que merda, hein? Tá, 164, não dá pra fazer nada. Na verdade, 164 dá pra gente abrir duas Hyper Knife, mano. Duas Hyper Knife pra ver se vem, sei lá, mais uma Karambit Autotrônica, imagina. Tá,
Ainda temos 47 dólares. 47, eu vou abrir 4 vezes a do White Beers. 140, papito. E se liga, 140, tenho 56 bonus points. Eu vou abrir 2 do device, safe, safe do safe, ou seja, 37. Vender essa, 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 essa. 177. 177, eu abro mais uma caixa de faca. E aí a gente vai ver quanto que a gente que rendeu essa abertura de faca. Pra gente ver o que a gente faz pra tentar conseguir mais, ó. Pronto, conseguimos ser Bayonetta Scarce. Vender tudo. 1476. Show, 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 show. Tá, agora a gente vai em busca das Gamma Dopplers. Gamma Dopplers. Temos aqui a Flip, que a gente já ganhou, 286, essa daqui. Inclusive, já vou solicitar ela daqui a pouco. Temos Bayonetta Gamma Doppler e M9 Gamma Doppler. Obviamente que eu vou tentar essa M9 Gamma Doppler, mano. Porque eu quero muito. Eu quero muito, muito, muito mesmo essa M9 Gamma Doppler. Ai, meu Deus, eu tô com medo do caramba. Calma, já deixou. Ai, caralho. Essa. 34%, 28%, 43%. Tá, eu vou arriscar primeiro com 27%. Perdi 133 dólares, mano. Ih, rapaz. Mano, sabe o que eu tô pensando em fazer? Vender tudo isso aqui, ficar só com a faca que eu vou pegar pra mim e tentar com saldo, tá ligado? Que eu acho que é mais suave. Ó, temos aqui 1000 dólares, essa aqui nós vai pegar pra nós, então nós já solicita. E ó, Gamma Doppler. Vamos tentar nessa daqui primeiro, ó. 60% de chance, 240 dólares, por favor. Boa! Bayonetta Gamma Doppler garantida também. Agora a gente tem 800 e poucos dólares pra tentar essa M9, mano. Vai. 60% de novo. Boa! Boa! M9 Gamma Doppler também. Mano, que profit! Que profit do caramba! Safe, safe, safe. Mano, ganhamos a Bayonetta Gamma Doppler, M9 Gamma Doppler, Flip Gamma Doppler, 3 Gamma Dopplers em um vídeo, papito. Calma, vamos lá, vamos pra próxima. Mais uma Gamma Doppler que eu quero. Quero mais uma Gamma Doppler. Não é Gamma Doppler que nós quer? Não é Gamma Doppler? Então toma. Toma Gamma Doppler. 60% que é o safe, ó. Mais uma Gamma Doppler pra nós. Tá lá! Mais uma Gamma Doppler. É isso. Vem com o Papai Saulo. Vem. 4 Gamma Dopplers em um vídeo. 4 facas Gamma Dopplers em um vídeo. Mano, daqui a pouco eu vou lá na Valve e eu vou somar quanto que isso dá em real. E ainda temos 450 dólares, onde eu vou tentar conseguir algumas skinzinhas verdes pra nós. Uma delas é a P250 Sea Later, né, mano? Que eu quero bastante. Vou até pegar ela num estado melhorzinho, ó. 24 dólares. Vamos lá, 60%, mano. 60% é a cal. Confia no menino Saulo, ó. Nunca dá ruim. Nunca dá ruim 60%, ó. Pelo menos deu ruim com isso, né? Com um item de 20 dólares. Mas deu bom de segunda. Não tem problema, não tem problema. Tá safe, tá safe. Vamos que vamos. Consegui uma P250 que eu tava querendo. Agora dá pra gente tentar o quê? Sei lá, mano. Vamos tentar o quê? Mano, eu já tenho a luva. Eu já tenho a faca. Eu já tenho, mano. O bagulho é louco, tá ligado? Vamos fazer o seguinte. Com esses 422 dólares, vamos abrir 2 caixas de luva. Eu acho que é legal essa ideia. 2 caixinhas de luva. Vai sobrar 20 dólares. A gente deixa de saldo. E fico com essas luvas aqui também que vierem. Mano, profitaço no vídeo de hoje. Você é louco. Puta, mas deu merda, hein? Caralho, não quero ficar com essas duas luvas, não. 237, tá? Ainda temos 20 dólares. Dá pra abrir 2 dessa, 14. E vamos dar ali no contrato essas aqui. 290 dólares no contrato. Deu ruim. Nossa, agora deu azar, hein? Agora eu tive azar do caramba. Tá, e vamos tentar uma Flip Doppler. Foda-se. Safe. Mano, eu jurei que ia dar bom. Caralho. Achou errado, otário. Tá, solicitar aqui também. Ah, nem fudendo que a P250 que eu queria não tá disponível, mano. Calma, calma, eu vendo ela, ok. Aprimoramento, P250. Ah, mano, vou tentar essa aqui de 14 dólares. 60%, 60%. E mano, já deixa eu abrir aqui o CS que eu vou ver tudo lá dentro do jogo. Ó galera, chegaram todas as facas aparentemente. Vamos ver aqui, ó, 6 novas notificações de troca. Chegou a M9, ela vale 570 dólares.
chegou a P250, chegou a Gucci, chegou a Bayonetta, chegou também a Flip. Vamos começar dando uma olhada na Flip. Ela vale um total de R$1.500. R$1.500 essa Flipzinha. E ó, float 0.02, tá bonita. Tá bonita essa Flip, eu gostei. A Bayonetta vale R$2.500, vamos ver como é que ela tá. A gente vai escolher o que vai ficar pra nós. Eu já não gostei tanto da Bayonetta, ela veio bem preta, não achei legal não. A Gucci veio, aparentemente, Phase 1, vamos ver como é que ela tá. Bonita também, float 0.02, o corner dela até que não tá tão fodido. A M9 vale R$3.000, veio legalzinha também, não é mas é da hora, é da hora. E a P250 veio bem desgastada, está de track, eu já vou logo aceitar ela, né? Como quem não quer nada. Então, no total, essas quatro facas que a gente pegou valem R$7.800. Mano, eu vou pegar essa M9 Gama Doppler pra mim. Ó, já chegou aqui no inventário, provavelmente. Tá aqui. Porque eu quero muito combinar ela com uma skinzinha que eu tenho, que é a minha luva verde, essa daqui, tem esmeralda com float 0.16. E mano, eu diria que essa Flip aqui também tá interessante, hein? Ela não tá tão feia, mas sei lá, ela não tá do jeito que eu quero. Eu vou devolver essas outras facas pro site e depois na live, pra quem não sabe, eu faço lives todos os dias lá no twitch.tv/saulo. Na live eu vou ver o que eu vou fazer com essas faquinhas que eu ganhei. Vamos ver se eu coloco ela no contrato, vamos ver o que eu faço. Então ó, já vamos equipar esse kit aqui, mano, que vai ficar muito show de bola. Eu vou equipar de TR essa luva com essa Alp, com essa P250, com essa M9. E com essa AK, né, mano? A Gold Gem, que até que combina com verde, né? Amarelo combina com verde. Ah, e uma última coisa, né? Vamos comprar umas estrelas aqui, que eu tô com uma graninha sobrando. Ó, coloquei aqui R$2.000, porque, na verdade, eu coloquei esses R$2.000 pra abrir caixa na live, né? Faço live todos os dias, twitch.tv/sol. Mas vamos dar essa moral aqui no vídeo. Vamos abrir 5 vezes. 5 não. 10 vezes essa caixa aqui, no modo rápido. Que pode vir a Alp Fade. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pronto, e o resto vamos comprar tudo, um monte dessa caixa aqui, que é a caixa nova. E vamos abrir tudo nesse vídeo aqui, pra finalizar com chave de ouro. Mano, imagina se eu ganhar uma luvinha ainda pra descontrair. Agora, se vier a Alp Fade... Ó, promessa. Se vier a Alp Fade, eu sorteio uma faca pra vocês, exclusiva, nesse vídeo. Se vier a Alp Fade, nesse vídeo vai ter sorteio de uma faca pra vocês. Tá prometido, já era, não tem como, né? Promessa é dita. Tá, vou comprar mais 3 vezes a da Fade. E a última aqui vai ser com emoção. Com emoção, vai. Imagina aparece a Alp Fade aqui bem grandão. Playba! Não. Tá, vamos ver agora lá no inventário o que veio, tá ligado? Ó. Não. Aqui é tudo caixa, né? Caixa. Tá, ó, essa daqui até que vale uma graninha. Nada. Vamos ver quanto que vale essa daqui, que foi a melhorzinha que veio, mano. Vale R$12, né? Ah, Romero. E vamos abrir também esse resto dessas caixas aqui, que eu acho que foram 24 que eu comprei. Bora. Primeirinha. Podia muito vir a luvinha, né? Não. Vai no modo rápido. Uma no modo rápido, uma no modo normal. Bora. Ai, meu Deus. Ó. Uma no modo rápido. Uma no modo normal. Modo rápido. Modo normal. Mano, dá vontade de abrir tudo no modo rápido, irmão. Essa animação aqui já tá me tiltando, que isso dá ruim. Eu vou abrir tudo no modo rápido. Rápido de novo. Ah, não é possível, o modo rápido agora tá me trolando.
Ah, o modo rápido tá me trollando demais. Ai, meu Deus, vamos no modo normal, normal. Vai vir a luva, eu confio. Eu confio na luvinha. Luva. Não. Ai, meu Deus do céu. Rápido. Rapidinho. Mais uma no modo rápido. A última chave aqui no modo normal e as outras vai ser tudo no modo rápido, mano. Agora as últimas, tudo no modo rápido, galera. Rápido. E a última, rápido de novo. Só merda. Mano, vamos fazer um contrato de troca com essas skins, mano. Com as skins em azul, primeiramente, né? Tomara que venha a Alp, mano. Alp. Não, Birito. Vamos tentar fazer um contrato de troca Stat Track? Não sei se vai ter item o suficiente. Aí, até que deu. Bora. Tá, galera. Infelizmente não foi dessa vez, mas ó, vamos lá dentro do jogo ver como é que estão essas skinzinhas. Então, primeiramente, a faquinha. Oba! Mano, muito louca essa faca. Mas essa luva, cê é louco. Bom, a P250. Jacarezão, pá. A AK Gold Gem, que tá aqui, ó. Safe do safe. E a Alp Containment Breach, muito linda também. Então, rapaziada, esse foi o vídeo. Se você gostou, arrebenta aquele like, se inscreve no canal. Eu vendo nessa. Um beijão do sol pra todos vocês e fui. Tamo junto, mens.